Olha, mais uma novidade. A nossa bolsa champanhe agora ela mudou um pouco. Coloquei aí uma outra estampa e usei um outro material, que é o material que é a lona American, que ela é aquela lona impermeável com o jeito de rústica. Então essa bolsa ela tem os dois zíperes laterais, aonde você pode usar tanto para pôr toalha, para transversar a toalha para ir para levar na praia, ou até para quem faz yoga, para poder levar também o tapetinho do yoga. Você abre esse zíper, abre o outro zíper e transpassa aqui o tapetinho. Além disso, depois você pode utilizar como um bolso mesmo, né? Um bolsão. Aqui em cima você pode colocar o seu celular ou pode guardar também os seus óculos. Ela é uma bolsa que depois você pode usar no trabalho, que você pode levar o seu notebook, que ela cabe perfeitamente. Aqui dentro ela tem todo um acabamento perfeito, inclusive tem mais um bolsinho aqui aonde se destaca mais um zíper para você colocar coisas que você acha que tem que ser guardadas no zíper, tá? É uma bolsa grande, tá? E ela, como ela é encerada, ela é totalmente impermeável. Então pode ver, ó, você vai apertando e ela vai fazendo umas marcas. Então ela vai também estonando. Quanto mais você utilizar, mais com cara de surrada.